Em Honduras, organizações de pescadores com necessidades especiais entraram com um processo no dia 25 de outubro na Corte Interamericana dos Direitos Humanos. Eles denunciam a grave situação daqueles que praticam a pesca submarina. A reportagem é de Jorge Fita. Localizada na costa caribenha do país, a Mosquitia hondurenha está isolada geograficamente do resto do território nacional. A única alternativa de trabalho para os moradores, os índios mesquitos, é a pesca submarina, realizada sob condições de risco. Quando vamos muito para o fundo, a pressão é muito forte. Temos que ir mais para o fundo para conseguir algo. É muito perigoso porque não temos equipamentos que nos ajudem a descomprimir. Muitos ficaram paralíticos. Muitos que han quedado paralíticos. Segundo dados da Organização Pan-Americana de Saúde, cerca de 4.200 pescadores de mosquite são portadores de necessidades especiais, como consequência da chamada síndrome da descompressão. O péssimo estado dos equipamentos de mergulho das empresas de pesca e a falta de supervisão do Estado nos processos de capacitação trabalhista são as principais causas. O único que lhe importava era os impostos dos barcos que lhe dava. O único que importava para eles eram os impostos dados pelos barcos e os que os mergulhadores pagavam. Todos os anos pagávamos o imposto. Isso era o que interessava ao governo. Não tinha interesse em vir buscar informações ou conversar com os companheiros mergulhadores para saber como é este trabalho, como é esta vida. Para poder saber como é esse trabalho, como é essa vida. Organizações de mergulhadores com necessidades especiais apresentaram um relatório à Comissão Interamericana dos Direitos Humanos para denunciar essa situação. Segundo as estimativas, cerca de 400 índios mesquitos morreram vítimas desta atividade. Nosotros estamos peleando un caso laboral. Nós estamos brigando por uma questão trabalhista internacionalmente. Os mergulhadores que estão na lista deste caso estão morrendo. Quando sai o resultado, quem vai receber? Estão esperando muitos anos e as pessoas que assinam já estão morrendo sem receber nada. Mesmo lixados estão morrendo esperando essa demanda sem dar-lhe conta. Eles esperam reparar os danos causados a milhares de pessoas da região e exigem a aplicação de medidas necessárias para evitar este drama. A falta de controle governamental e de responsabilidade social das empresas pesqueiras prejudicou milhares de índios mesquitos. Eles agora esperam, através do processo iniciado na Comissão Interamericana dos Direitos Humanos, obter a proteção e o reconhecimento negados no seu país. Jorge Fita, Telesur, La Mosquitia, Honduras.